dinheiro ao nosso lado. Nada mais. Nem ouro, nem glória. Isso. A batalha serve seu vinho tinto forte. Nós somos os beberrões. Com sede de sangue e luta. Você, onde estão Siegfried e Toca? Ah, a luta deve estar chegando. O corvo veio para o banquete. Sua língua é afiada, amiga. Mas amanhã todos usaremos um idioma mais antigo que as palavras. O destino já sabe quem vive e quem morre. Repita a pergunta. Onde estão os outros? Ah, buscando mais catapultas para o ataque de amanhã. Pode esperar. Eu vou esperar. Só não aqui. Com sede de sangue e luta. É só nessa hora que eu estou aqui. Longe de casa, de frente para outra cidade de estranhos. Quando nossas vidas viraram uma saga, Sunin. Sim, sei quando foi. Bem naquele dia, quando a mãe e o pai morreram. O Conde Eudo ignora a razão. Carlos faz joguinhos. Não posso confiar a vida do meu povo a homens como eles. Mas a rainha, nela eu poderia confiar, mas ela não tem poder. Meu lugar é aqui. Com Siegfried e Toca, pro que der e vier. Eivor, você voltou. Então tudo está pronto e não podemos mais voltar atrás. Por que a preocupação? Você vai pegar mais espadas. Eu sei lutar contra outros guerreiros no campo de batalha. Isso é uma cidade. Vai ter fogo. Não importa. Amanhã nós lutaremos como guerreiros, não como carrascos cruéis. Isso eu juro, pela minha honra. Ah, Eivor, o loquaz. E com quem você se sentiu à vontade para dar sua palavra sobre a minha batalha? Eu disse, os deuses que ouviram. E isso basta. E se eu disser para deixar a cidade em cinzas e dar as crianças aos corvos, o que você diz? Pois eu diria. Cuidado com quem alimenta os corvos primeiro, senão será você. Não é isso que Eivor quer dizer. Silêncio, Toca. Escute o loquaz. Vamos, Eivor. Diga de novo como eu vou alimentar os corvos. Meu aço falará por mim amanhã aos meus inimigos. Não há desavença entre mim e você. Ainda. Ótimo, ótimo. Trate de manter esse fogo aceso a noite toda. Vai abrasar a nossa vingança ao raiar do dia. Hora de deitar nos panos. Como faz isso, Eivor? Digo, como dorme antes de uma batalha? Fácil. Relembro de como mataram minha mãe, em detalhe. Depois... recordo de cada palavra que o pai de todos já me disse. Por fim, penso sobre este mundo cheio de guerra e sobre o próximo, o Salão dos Esplendores. Só então eu descanso. Thank you.
Dizem que Halfdan, filho de Ragnar, é o mais forte entre os irmãos. Forte ele é. Levou uma flechada no ombro uma vez, aí arrancou a flecha e jogou ela de volta. Ele acertou o Saxão pelo furo do elmo dele a 300 passos dali. História verídica. Este dia, guerreiros, nós tomaremos aquela cidade para saquear e queimar ela inteira. E nesta noite, amigos, nosso banquete será no Palácio de Eldo ou no Salão de Odin, com elas que escolhem os mortos. Este é o momento de honra, a hora da nossa glória. O dia da vingança! Escudos! Quem é este rei da glória? O senhor é forte e poderoso na guerra. Ele ensina minhas mãos para a guerra. E assim, meus braços seguram esta cruz de ouro. Eu não me renderei! Brava Sif, traga-me o dom da vitória. Odin, empresta-me seu elmo venerável. Midar, alimente minha vingança. Oh, Vanir e Aesir, esmaguem estes muros. Eu sou os portões de Paris! Morra!
Lorde! Lute com decência! Os portões caíram! A cidade é nossa! Não poupem ninguém! Por Sif e Tyr, o dia é nosso! A sorte favorece os audazes. E agora, Siegfried? Atravessem os portões do palácio! Vamos fazer tudo desabar e rachar o crânio do Eldo! Direto ao palácio! Fogo e vingança! Rápido, rápido! Peguem eles desprevenidos! Comigo, guerreiros!